なんだありゃ。おい、落ちるぞ。任せろ、フードバーサー。いっけ、うんぜい。Mais um lançamento, Júnior. Tamo junto, obrigado por falar aí, viu? Então, Edu, nunca, como que é, nunca saiu do episódio 10, ele tá falando. Esse lançou hoje, esse jogo aqui, cara. Lançamento. Mais um game patrocinado pela GHN Games, hein? E aí, galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay fresquinha. O jogo acaba de ser lançado e a gente já está trazendo ele aqui para vocês. Jogo patrocinado, mais um, pela GHN Games, que é a nossa patrocinadora oficial aqui do canal. Quem quiser comprar esse game de 20 conto, 25 conto para baixo, nesse momento para o Xbox, lembrando, para o Xbox, digita aí, exclamação GHN, quem está ao vivo. E quem estiver no YouTube, vou deixar para vocês na descrição do vídeo, beleza? Então, quem curte esse tipo de conteúdo, curte o canal do Nóbrega, vai deixando aquele like, ativa o sininho, compartilha muito com a galera e não se esquece de se inscrever no canal. Partiu? Vamos checar como é que tá o game? Bora! Então é isso aí. Parte 2 do game, hein, galera? Vamos ver aqui. Ó, o objetivo é falar com o Adio, ele tá ali na frente. Só que eu quero dar uma... Quero dar uma olhada por aqui. Ó. Sempre tem alguma coisa, né? Sempre tem alguma coisa. E aqui tem mais. Aonde você vai? Opa, ele tá perguntando aí onde a gente vai lá. Acho que o jogo não deixou, ó. É, mas pelo menos um eu consegui coletar, né? Não é porque você... Não é porque você... Chamou um passarinho, veio um urubu, como é que... Ixi, não entendi, mano. Luigi, não entendi, não. Eu subi aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Beleza, que a gente tem que falar com ele, eu sei. Tem coisa pra coletar lá. Dá pra subir aqui? Dá pra subir, ó. O que é? Segundo andar parece ser o quarto. Ó, tem umas coisas daqui. É, esse quadro é uma pintura da ilha? Ela tá perguntando. Esse é não. Ah, estou vendo uma ponte e uma caverna à frente ali, ó. Você dá a mão pro passarinho, vem um urubu, não tem problema. Rapaz, ó, tio Luigi, eu continuo não entendendo, cara. Desculpa. Não tem, juro pra você. Cara, não entendi, velho. Desculpa. Ah, tá. No zap. É porque eu não entendi. Não pesquei isso. Ô, Joy, obrigado, mano. Obrigado pelos beats. Sempre chegando aí com a bitzeira. Muito obrigado, viu? Ara, ô, tio Luigi, ele vai mandar no zap porque eu não tô entendendo. Tem outro aqui? Caraca, dois baús. Ó, por isso que é bom dar uma explorada, tá vendo? Ó, se a gente fosse direto lá, falar com ele, eu não tinha aberto isso aqui, ó. Beleza, então vamos falar com ele agora. Ou dá uma olhada aqui, ainda. Mas é que aqui ele não deixa, né? Ele fala assim, onde você vai? Quer ver? Eita, tem um canhão enterrado aqui.
Quer ver? Eu vou até ali, ó. Deixa eu ver se ele vai deixar. Vai permitir. Ah, lá, falou, tá vendo? Vai voltar, ó. Vê lá no zap. Vou ver assim, Tiroide, pode deixar. Ah, então acho que a gente tem que falar com ele. Vamos falar com ele, né? Vamos falar com ele. Mostre o caminho. Se eu falar ainda não, o que acontece? Não, mostra o caminho, vai. Bora. Tudo tranquilo, Joy. Muito obrigado aí, viu? Pela bitzeira. Toda vez que você entra, você manda uma bitzeira. Muito obrigado. O Luigi mandou aqui no zap. Já, iku ka. Junbi wa dekiteru na. Ah, tem um vídeo pra mim ver. Ele mandou aqui. Beleza, Tio Luigi. Tamo junto, Joy. Vamos lá, então. Estão prontos? Ele entrou pra equipe. Algumas das pessoas que você encontra na sua aventura podem viajar com você e ajudar. Elas não podem ser controladas, mas entram nas batalhas e te ajudam. Tá, entendido. Ok. Siga direto esse caminho até a enseada. A caverna fica além dela. Entendi. Ok. Ok. Depois eu vou ver. Pô, vou assistir lá. Tá, falou pra seguir esse caminho. Já tá vindo pra outro ali. Eu já queria explorar ali. Mas beleza, vamos fazer o que tá mandando aqui. É. Coleta aqui, ó. Anata wa shitteru no kashira? Wafurudo da. Sono kao. Wafurudo no namae wa shitteru yō da na. So. Koko ga densetsu no shima. Wafurudo da. Ilha da Enseada. Ok. Olha isso. Opa, tem alguma coisa ali. Dá pra coletar ali do lado. Ih, vamos ter combate. Vamos ter combate. Acho que do meu lado ali tinha um item pra coletar, né? Aqui, ó. Boa. Zekkei janega! Shima no uchigawa wa kou natteta no ne? Verdade, vista, vista linda. Vamos ter combate, hein? Deixa eu ver o que dá pra ver daqui. Aí eu consigo atravessar, né? Tá, só que aí vamos pra cá, ó. Para ativar uma batalha, toque nos inimigos. E obtém experiência e aumente seu nível. Beleza. A Bruna voltou. Salve, Bruna! Tudo bem. Então aqui, não obrigatoriamente, a gente vai ter combate. Porque se a gente quiser, pode pintar, entendeu? Tipo, você pode ir até ele. Olha lá, ó. Ó, chega nele. E aí você toca nele. Então você chama ele pra briga. Ó, ó. A Robin é braba, hein, gente. Lady ga matteru tteu no ni. Como a gente tá sem os poderes, nós estamos com os ataques simples. Então vamos de ataque simples. É, mas um ataque simples já levou a Robin. Ah, mas tem vários? Eu pensei que era um só. Mada yaru nara aite ni naru zo. Ok. Foram dois, então.
そこの橋を越えてまっすぐ行けば目当ての洞窟だ。よーし、かかってこい。Emboscada. なんとかしないといけないわ。任せろ。くらえ。Esse é um pouco mais forte que aquele, vocês viram, né? Atacou o ádio. Lady が待ってるって。待ってろ。Acabou pra ele. いい勝負だった。もうこれ以上。Nunca joguei esse aí, 言葉はいらねえはずだぜ。Eu acho que eu tenho os dois. よっしゃ。Caraca, a gente tava no nível 42, meu. A gente voltou, nós voltamos depois que ela tirou os nossos poderes, ó.Nossa. Caramba, velho. A Lin também, Lin, quebrou a gente, ela, hein? Tá. Tem que dar pra gente ver a vista ali, tipo, meio panorâmica. Não dá, né?Tá, então aqui a gente tem que ir pra caverna e tem um local pra descer ali. Acho que é pra cá mesmo onde tá o exclamação. Arega Dolphus, cara. É aqui mesmo. Sate, koko da. Ima no jibun tachi no chikara o tamesu to ii. Tem as marcações no mapa, né? Aí é legal pra caramba. Ore wa saki ni modotte ru ze. Ganbare yo.Tá, vou voltar. Faça o seu melhor. Então ele só trouxe a gente até aqui. Ele vai voltar. Ádio saiu da nossa equipe. O Ádio saiu do grupo. Desce sim na caverna do lago. Yoshi, igô! Bora.Caverna do lago, já tem ali um local de salvamento. Morcego dourado? O que, que é isso? Morcego de latão? Koko wa shizen ni fuuka shita joutai dewa nai wa ne. Kono doukutsu goto otosarete kuzureta to iu kanji. Sore dake ooki na chikaku hendou ga atta tte koto?Quer dizer que houve um movimento tectônico. Eu não sei, mas algo grande adicionou no choque. Tá. Waffle do Catar, dentro do Catar, uma lenda que apareceu em um dia. O que é isso? Pode ser. Mas isso não quer dizer que a estrutura do Catar tenha se desmoronado, né? Como Jaya.ノックアップストリームで飛ばされてきたのかもしれないけど、もっと詳しく調べないと、まだまだ情報が足りないわ。とにかく奥に行ってみましょう。お宝があるかもしれないし。É, com certeza vão ter vários inimigos aqui e nós estamos sem nossos poderes, né? Então vai ter que ser meio que no ataque simples, combate simples. 待て待て。Sai fumaça dali de trás? Adio no yatsu wa aa itte ta kedo, hontou ni anzen nan daro na? Miharare teru youna keihai ga suru na. Olha um pequenininho. Kono niyoi, mae ni doko ka de. Ok. Então, teste-se, né? Vamos ver, estamos aqui.É, tem um local para salvar ali na frente. Parece um rei dos mares. Será que o povo fez isso e idolatra o mar? É. Eu acho que seria uma boa a gente salvar logo. Se acontece alguma coisa, a gente volta aqui do mesmo local, né? Capítulo 1 lá. Ok.Capítulo 1, nível 2. Então vamos lá, né, gente? A gente tem que. Deixa eu ver. Podemos subir. Ou dá pra dar aquela explorada por aqui primeiro, né?
Mas tem, ó, tá vendo? Por isso que é bom sempre explorar, guys. Sempre explore, porque é válido. Rocha gelatinosa, né? Deve servir pra alguma coisa, gente. Vamos subir ou é só chegar aqui? Só chegar. Tem um baúzão ali, hein? Acabei de ver. Shoto, mite! Are kakarabako janai? Conna ikanimo na dokutsu ni wazatorashii takarabako nante dekisugita hanashi de kowaku ne ka? Verdade, estranho. Bui! Nande mou aketen da yo? Não, tava fechado agora há pouco. Kore wa aksesori? Zuibun furui mono no you ne? Parece bem antigo. Ela tá falando ali, a Robin. Acessórios melhoram atributos quando são equipados. Os atributos... O atributo melhorado dependerá do acessório. Para equipar acessórios, abra o menu de acessórios e escolha para equipar um com A. Segure-se de equipar acessórios para obter vantagens em combate. Equipe acessórios colocando-os em espaços no quadro de personagens. Eles podem ser equipados contanto que se encaixem no espaço. Se não souber bem o que equipar, use equipamento recomendado. Tá. Então, você vem aqui, né? Quer ver? Embaixo? Não, ali é jogo. Então, vamos lá. Tripulação, equipamento, achei. Equipamento é aqui, ó. Tá, beleza, mas aí eu preciso primeiro dar uma olhada nos equipamentos, né? O que eu posso pegar? É isso não ou não? Ah, tá, aqui não dá pra pegar nada. Ah, então eu devo ter alguma coisa, então, é isso? Não tem nada. Aí, ó. Tipo esse fragmento aqui. É, na verdade a gente não tem nada. Precisamos pegar alguma coisa aí. Precisamos pegar algumas coisas. Eu não tenho nada. Tem algo brilhando. Verdade, é um dos cubos dos nossos poderes. Eu não sei de quem que é, mas tô vendo daquele brilhando lá, ó. この距離じゃよくわからねえな. Tá brilhando lá, tá vendo? Ele tá falando que é muito longe. Toringo! Aí, ó, o Luffy é decidido, né, cara? O Luffy é meio doidão, né, velho? Ele vai pra cima, mano. Tá nem aí. Vamos ver, a gente consegue... pode ser por aqui, ó. Segue aqui, não. Segue, mas não tem nada, né? Tá. Ó, tem algo aqui embaixo. Coletei. Erva víbora. Tá, aqui a gente não cai. Como hashi, masaka kuzuretari shinei yo na. Ok. Tô avançando. Ela caiu inteira, né? Ela não ficou, ela se desfez, né? A ponte. Praticamente. A ponte quebrou inteira. Modoru michi o sagasanei to ne. Temei wa otonashiku shiteru, Marimo. Yokei michi ni mayotchimau daro ga. Esses dois aqui estão sempre tretando, velho. Incrível. Eu acho que a briga deles é sempre pela Nami, ó. Ela tá sempre entre eles, ó. E dessa vez ficou bem certinho ela ali, ó. Vocês estão vendo ali, ó? Kenka shitoru bai ka! Ima wa michi o sagasu no ga saki de shou? Mattaku. E encontrar os poderes, né? Tá, ok. Tem uma ali, tá bem pertinho aqui. Estamos sendo observados, hein? Rapaz, olha isso. Nanda?
Eita, cacinha, olha o tamanho dele. Eu pensei que era um bichinho pequenininho, cara. Deque, tanuki da na! Tanuki já nem daro. Isso não é um guaxinim. Koitsu, orera o osouki da zo. Ele quer nos atacar, ele tá falando, ó. Eu acho que ele, na verdade, ele não quer, ele vai nos atacar, né? Ele não quer, ele vai. Quer ver só? Pronto, vamos ver. Michi o akeru tsumori wa nei yo da na. Parece que ele não vai sair da frente mesmo. Verdade. Yama sun nara puttobasu! Cara, olha o tamanho dele, velho. Ele é grande pra caramba. Olha o outro tremendo de medo. Vai ter combate, né? Ih, caraca. Vai ter morceguito. Ih, chegou uma galera. Nossa, sem poderes aqui. Sem habilidades, vai ser bem punk, hein? Oretachi no nawabari ni haitta yatsura wa yurusanai. Chão é brabo, hein? Te itteru zo. Nani yo? Chotto kurai ii janai. A Nami é engraçada, velho. Só não gosto quando ela faz aqueles dentes dela com aquela cara lá, não gosto. Watashitachi wa hashi mo kuzushite iru shi. Chotto to wa ienai wa. Sonna koto itteru baai ka? Verdade. Yaru zo, minna. Konna yatsura ni makete rareka? É, então não pode perder, né, Luffy? Tá cheio de bichinho. A gente não. Ó, temos temos itens, mas não temos habilidades. Mas tudo bem, ok. Tá. Toma, na orelha. Nas asas, vai. Rapaz, o ataque dele é mais forte que o nosso. Olha. Tudo bem. Mudar de modo de batalha. Não, assim fica melhor. Eu prefiro assim. Tá, vamos lá, né? Até que do Luffy foi forte, hein, ó. Deve ter tirado ali uns 30-40%, eu acho, do Luffy. Também, metade, boa. Olha, tirou metade da vida já da nossa amiga ali. Ela tá meio zoada, deixa eu só ver aqui. Itens aqui, o que a gente tem de itens aqui? Maçã vital, vou dar pra ela aqui. Seno! Boa. Boa, porque senão, né? Arigatou, Nami. Tasukatou. Arigatou, Nami. Arigatou, sayonara. Sono teudo, cara. Tá, ok. Ataque poderoso. Ah, sugii no ga kuru zo. Tá, ok. Sugu ni damarasete ageru wa. Kouka shira. Caraca, e aí, Art-san, seja bem-vindo. Quase, cara, faltou um tanto assim, ó. Já levou metade da vida dela de novo. Dessa vez, ele vai atacar. Vamos ver o ataque dele. Ixi, fraquíssimo. Já era. Boa, boa. Nossa senhora. Eu vou ter que dar uma olhada aqui depois desse ataque. Deixa eu ver. Olha isso, cara. Peraí, guys. Peraí. Deixa eu ver aqui como é que eu tô. Quem tá pior aqui de todos? Tá, vamos. Aí, boa. Arigato, Luffy. Ok. Kaneo! Kokku ni sakarau to dou naru ka? Oshiete yaru. Metade, está na metade da vida. O problema aqui são as habilidades. Estamos sem habilidades. Aí o problema é que os ataques são os básicos, né? Nós estamos de ataque básico, não tem nada que a gente possa fazer por enquanto. Só no teu, cara. Só ir equilibrando aí. Passando um para um, indo pro outro, equilibrando para ninguém morrer.
これで我慢してね。ルビー、ありがとう。おい。よし、やるか。なめんじゃねえ。Mais um foi embora. Eu amaquei. Agora tem o grandão, né? Quase, cara. Olha o tantinho que falta pra ele. Ah? Nani shiyou tten da? Ikku yo! Eu acho que eu vou ter que... Vou ter que pôr aqui na Robin. Na Robin, senão... Vocês podem... Esse ataque poderoso matou ela, né? Tascatou. Yoro. Tá por um fio, e o ataque dele é muito pouco, né? O ataque dele causa muito pouco dano. Aí, cara, olha o tantinho que falta. Olha o tantinho que falta. Matou. Grandão já era, hein? Acabou com o grandão. Ih, caraca, ataque poderoso. No próximo turno. Peraí, deixa eu ver o que eu faço aqui. Peraí, aqui. Ah, eu não consigo. Ah, ok. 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 Boa, garoto. Eu tinha esquecido disso, cara. Arigato, Luffy. Amaku miteruto, koukai suru wa. Makasete. Vamos, pra cima. Konna. Um já foi, falta um. Mandou bem. Junbi okay. É, esse ele vai dar um pouco de trabalho, né? Lady causa bastante dano ele. Makasero. Boa, garoto. Acabou pra eles. Nobin-chan! Kōcha de monde está yasumishio! Essas batalhas agora. São, né? Devido ao nível, né? Nível muito baixo e sem os nossos poderes, né? Kono chikara ga areba, daiji na mon datte mamoreru! Será que depois que a gente conseguir os nossos poderes, vai somar o nível que tava? A gente tava no nível 42, eu acho. De repente voltou pro 1, né? Ima nara, natoku no iku kiri ga dase sou da. E tinha um pouco ali na frente, eu quero ver. Ih, a Nami subiu um a menos. Seichou jikkandekiru hodo tsuyoku nareta no ne. Ela também subiu um a menos. Youyaku kankaku ga modotte kita ze. 4. Minna no yaku ni tatte miseru. 3. Tá bom. Beleza. Ore wa tsuyoku naranakucha ikenai. Tá. Voz misteriosa. Ele consegue ouvir eles? Não, acho que não são eles, né? Acho que são. Lembro bem agora aí a voz, né? Vamos ver, ó. Olha lá, ó. Ele já foi. Hã? Nossa. O pessoal tá perguntando até se eu tô fantasiado. Tá bom. A gente achou um cubo. Quem que é esse cubo? Ou pode usar pra qualquer um, será? Vamos ver. Luffy. Vamos ver se o Luffy vai voltar pro nível que ele era antes. Ó, Smooth, foguete de borracha. Ah, acho que tá voltando todas as habilidades dele, ó. Ah, tá voltando de todos? Ah, tá voltando o poder de todos, ó. Recuperar poder perdido. Ah, então um cubo recupera de todos? Caraca. Aí ficou fácil. Achei fácil.
Aqui você pode pular, tá? Essa parte, se quiser, eu tô deixando pra gente poder ir desenrolando a gameplay aqui. Fechar. Olha lá, me sinto leve. De repente. Olha lá. Paredes e rochas quebráveis. Paredes e pedras que brilham podem ser quebradas. Podem abrir novos caminhos ou revelar objetos escondidos como baús do tesouro. Então, capaz da gente achar a passagem, porque a ponte quebrou, né? Use o hack, da observação apertando o Y. Usá-lo identifica os inimigos que dão mais XP e revela itens escondidos. Ele tem uma área limitada, então use-o com frequência. Ok. Tá, entendi. Fragmentos de cubos são fragmentos de experiência perdida. Para usá-los, abra a tela de melhoria de habilidade com o Y na tela da tripulação e melhore uma habilidade colocando o fragmento uma caixa de habilidade aberta com A. Fragmentos podem ser trocados a qualquer momento. Okay. Recuperando a força perdida. Tá certo, deixa eu dar uma olhada aqui. Recuperação. Ok. Beleza. Beleza. Vamos usar aqui o haki. A gente sabe que é pra frente ali, ó. É volte à entrada. Tá escrito ali. A gente sabe que aqui dá pra quebrar, né, ó. Ok. Ah, opa. Ô, Lauro, o pessoal tá falando, que é isso? O que tá fazendo, Lauro? Tá doido? Peraí, eu não queria pular, não. Queria dar mais uma olhada aqui em cima. Deixa eu tirar isso aí da tela. Deixa eu ver. Ó, porque ali, ó, eu tenho que vir pra cá. Tá certo, eu vou ter que ir reto, né? Beleza. Ó, tem uns bichinhos ali que a gente vai poder tretar, né? Olha lá. Chegou aqui batata frita quentinha. É um baú ali, ó. Olha lá, ó. Não chega até ali. Caraca, não sei se era pra pular não, mas... Pulei. Tututu. Baúzão, não abriu o baú. Tá, ok. Por aqui a gente vai ter treta, hein? Porque tem ali, ó. Ver, ó. Se eu tocar nele, vai ter treta, tá? Então, se você não. Ah, ele tocou em mim. Sate, ikimashou. Ele que tocou, eu não toquei nele. Tá, então são quantos? Três? Kyosukero yo, Robin! Anata mo ne, Luffy. Agora temos as nossas habilidades aqui, pô. Olha isso. Vou até usar aquela que eu gosto muito, que é essa. Cadê? É, parece que não voltou tudo não, mas tá bom. Gomu Gomu no Gatling! Cara, eu amo essa habilidade. Nossa. Que delícia essa habilidade. Ah, ちょっと待ってろ. Umaimon tsukutte yaru yo. Yatta!
Ah, e agora ela subiu pro 4 também. Eu vou conseguir sentir o quanto mais forte você está. Eu vou ser o poder de poder. Os poderes que estavam no nível 3 subiram todos pro 4 agora. Ok. A gente sabe que o objetivo é pra cá. Ah, o objetivo é pra lá. Tá, mas eu queria pegar mais um baú ali. Como é que eu faço? Tá, deixa eu ir pra lá. Daqui eu dou uma olhada melhor aqui. Ó, eu pegar aquele, quero pegar aquele baú. Não queria, eu quero pegar aquele baú. Tá, desce. Ah não, não tem nada embaixo. Então sobe. Caraca. Sobe, filho. Ué. Acertada. Peraí. Eu acho que tem alguma coisa ali em cima, não tem? Aí, ó. Ô, Luffy. Ah, não tem nada aqui. Eu pensando que tinha alguma coisa aqui. Não, não desce, cara. Tá. Ali, vamos lá. Peraí, calma. Tá, a gente vai ter que tretar com aqueles camaradas ali, certo? Então tá. Inevitável essa parte. Vamos tretar com eles, ó. E esses aqui são fortes, hein? Esses aqui são fortes. Yamate, o mãe não é a minha, não é? Que motivo ali, irou está com o Moriga Muragateiro de Aneca? Anxiste, Antara tio Suaretemo, o Takara sai tem raiva. Até se vai dar de ouvir, ó. Mesmo que chupem o meu sangue, vai valer a pena. Dai jogo não, aqui, arca! Combate. Sate, top. Ok. Gomu gomu no Gatling. Kakugo shinasai. Ikuayo! Cyclone K-pop! Boa! Lady ga matteru tte iu no ni, mattaku yabo na yatsura da ze! Burst Koto! Nossa, ombro de ouro! Watashi no dewan kashira? Treinta Furuuru! Nossa, quase! Tirou pouquinho, tá bom. Eu acho que agora tem um ataque simples que a gente já leva ele. Anta tachi nanka oyobi janai no yo. Konna. Nossa. Kono ashi de temei mo shitomeru. Ah, tem mais um? Eu pensei que aquele ali era o último. Tá bom. Burst Koto! Acabou. Joshiki deva hakarenei chikara. Fukano o kanou ni suru chikara. Subete o fukitobasu sono harikei no na wa Koi! Muito bom. Agora vamos abrir o baú, né? Nanda? Doko kara arawara yagatta? Essa treta toda. Nami-san, o Tasuke no Ikutoki ni jamashita yatsu ka? Eu não vi. Não vi, cara. Ele saiu dentro do baú. Não observei isso. Nante itteru nda, Choppa?
Chopper sabe, quer ver? Komori ga kowaku te kakurete ta tte. Kakurete ta? Kiite ta you ni mieta kedo na. Ele tava escondido no baú com medo dos morcegos. Yappari kieru nja ne ga? E sumiu? Aitsu tasukete kurete arigatou tte itte ta. Ele agradeceu por ter sido salvo. Entendi. Ah, mas o baú continua fechado. Olha lá. Aí, ó, insígnia de... Tá. Ok. Então, olha, daqui a gente veio de lá. Já passou por ali. Agora vai ter que subir com esse cabo aqui, ó. Opa, baú. Maçã vital. Subir a escada aqui. Vem pra cá, né? Achei mais um cubo. Achei do Zoro. Esse é do Zoro. Tá bom, então tem coisa ali. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Tem parede que a gente consiga quebrar aqui, né? Não. Tá, então a gente pode avançar aqui. Vamos subir. Portão aqui. É, alterar a tripulação. Trocar líder. Se você encontrar um lugar no qual precisa alterar sua tripulação na aventura, troque com... Tá, eu entendi, mas aí eu ia precisar... Ia precisar trocar por quê? Porque eu trocaria a tripulação aqui, por quê? Ikuzo. Agora eu sei por quê. Agora eu sei por quê. Volta. Aquelas paredes são quebráveis, né? Batata frita. Eu tirei o isso dá bastante XP. Ara, isso aí vai ser só, né? Jamada! Esse ataque, dependendo do nível do teu oponente, é muito forte, cara. Boa, três já foram, né? Lady no meio de buzama na kakkou o miseru wake ni wa ikane. Três já foram. Eu acho que, na verdade, só tinham três, né? Então tá. Joshi ga iizo. Ii joshi da. Opa, o Francesco chegando aí. Sumi mais um cadinho. Ô, Francesco, tamo junto, muito obrigado. Muito obrigado, meu querido. Valeu demais aí por colar com o Nóbrega aí, viu? Obrigado mesmo. Tem alguns ali embaixo? Tem ali, ó.
Tô vendo ali. Ó, tem mais um fragmento aqui na frente. Eu chego até aquele fragmento ali. Ah, eu pego ele aqui. Ok, apertando o B. Olha, a gente abriu aqui, certo? Esse aqui. Obrigado, eu sei, sempre que você pode, você tá com a gente aqui, cara. Muito obrigado mesmo. Valeu. Valeu demais aí. Vai ter mais combate aqui, ó, porque eu já vou tocar nele, ó. Aí, ó. Obrigado, viu? Cara, matei os três de uma vez. É louco, é brabíssimo. Brabíssimo, Luffy. Tem mais um? Quantos tem mais? Acabou, já é. Gato só. Olha, Sanji-kun. Oi, vamos subindo de nível. Caraca, mano. Não, eu vou falar pro seu. O do Luffy, ele tem um aqui que é, depende do nível, né, ô Francesco? Depende do nível do teu oponente, meu. É muito brabo. Sinceramente, tem aqui... Tem algumas coisas daqui que realmente estão bem brabas. Meu, não era pra me ter pulado. Eu vou voltar ali. Aí, ó. Ó, tá vendo? Ó. Você acha que eu ia deixar esse fragmento aqui pra trás? Pega. Mira, apertou o B. Ué, por que que não tá dando? Aí. Peguei. Ah, peguei do Zop agora. Ok. Os inimigos para enfrentar aqui, onde eles estavam? Ué. Cara, juro que eu tinha visto inimigos para enfrentar aqui, deixa eu ver. Tô no louco, cara, mas eu juro que eu vi. Ué. Pera aí, eu não vou salvar agora, calma. Ah, aqui é por onde a gente veio, não é? Não. Vou subir aqui, só pra tirar dúvida. É, foi por onde a gente veio. Aqui é o início, cara. Aqui é o início. Eu vou salvar aqui de novo, só pro desencargo de consciência. Vai que rola alguma coisa aí. Vai que rola algum problema. Ô, filha, você levou a minha água? Temeraga. Eu fiquei sem água. Olha, agora tem três daqueles. Só que eu não sei. Esses aqui são iguais o primeiro que a gente enfrentou. O ataque dele é muito fraco. É muito fraquinho o ataque dele. Se for isso, a gente vai levar eles assim, ó. Quer ver? Soda, kemono ni wa hi. Usopp, anta no waza de nan toka naranai? Yatte miru kachi wa arisou da na. Ok, vamos lá. Eu espero que seja futtobashite yaru. Tão fraco quanto os anteriores, né? Há alguns inimigos que parecem iguais. Olha só, eu tava acabando de falar isso pra vocês. Tem alguns inimigos que parecem iguais, mas tem o título selvagem. Eles são poderosos, então prestem atenção a seus tipos e fraquezas. Oi! Entendeu? Oi! Então, assim, a gente vai ter que tomar um pouco de cuidado. E muda, né? Eles mudam. Conforme o... Ó, o Diego tá aí com a gente ainda. Diegão, muito obrigado. Ok. Você pode verificar o ícone do inimigo no canto esquerdo da tela, assim como sua lista de habilidades. Entendi. Tá vendo aqui, ó? O inimigo tá aqui do lado ali, tá vendo? Só que eu vou fazer o seguinte. Já vou pôr aquele lá que eu gosto muito, esse aqui. Como, como, ó. No! Gatolinga! São fortes, são.
questão, porque o outro eu fiz isso quase que eu não levei ele. Talvez eles sejam mais resistentes, eu acho. Sejam mais resistentes, mas tirando isso. Ó. Já foi ali mais da metade, né? Ó, tá vendo? Aí ele vai lá no meio um tapinho, não tira nada. Cara. Tá, tirou um pouquinho também. Tegoai, né? Minna, kyōtsukete. Treinta Furuuru. É, tá bom. Derrote esquilo da morte. Só no dedo, cara. Oi, ô, mãe. Tá, então. Orochimazu. Peraí, calma. Aqui, com o Luffy. Bora. Gomu Gomu no Gatling! Ah, eu acho que ele vai aguentar essa. Não acredito. Olha o tantinho, gente. Que ele ficou. É, mas vai minando, né? Tá vendo? Se eles começam a atacar muito, já começa a complicar um pouco também pra gente, né? Ó, tá vendo? Eu já tô ficando sem ataque especial. Já tá meio... meio zoadão já, hein? Já tá começando, né? Treinta Furuuru! Por isso que não pode subestimar o inimigo. Pronto, um foi. Lady ga matteru tteu no ni. Mattaku yabo na yatsura da ze. É, eu não tenho nada de esperança. Vai! Muton Sato! Boa, Carol, o Sanji tá... Amaku miteru to, koukai suru wa yo! É, a miragem, deixa eu ler, porque eu fiz a miragem da outra vez, não sei o que aconteceu. Crie uma miragem com a diferença de temperatura do ar frio. Permite que um aliado esquive. Tá, entendi. Pô, isso aqui não, eu quero ir aqui, ó. Nossa, tirou muito pouco. Dano baixíssimo, cara. Só no dedo, cara. Dano muito baixo, nossa. Ixi. Ah, eu tô sem ataque. Eu só tenho ataque simples, ó. Só o ataque simples agora. Ixi, ele ainda bateu no outro e causou dano duplamente aqui. Ao atacar, há uma chance de que empurrar seja ativado para causar dano a dois inimigos. Legal isso. Foi o que aconteceu agora, né? Cara, o ataque deles, assim, é muito pobre. Não, não. Peraí, Luffy. Aí, aqui, Gomu Gomu no Gatling! Caraca, velho. Aquilo ali ficou um fiapo, assim, um fio. Ataque simples, vai. Vai. Toma. Já era. Ataque simples. Só pra gente, né? Boa, muito bom, muito bom. Muito bom. Então, o poder do esquilo da morte selvagem. Né? Ok. Cara, eu vou começar a explorar um pouco mais o Sanji, porque o ataque dele tá muito bom. Muito bom. Olha lá, saiu correndo com os rabinhos ou entre as pernas? Não, né? Caraca, gente, recuperando a força perdida. Volte à casa do Ádio. Ok? Nada mais por aqui, né? Mais por aqui... Vejo muito isso. O que é? Parece que é algum tipo de marcador. Tá. Ok. Encontros especiais. Cara, o jogo tá muito bonito. Bichinho que a gente salvou lá dentro da caverna é esse aqui. O que será que vai acontecer? Porque ele agradeceu, né? Porque a gente salvou a vida dele. Não sei se vocês lembram.
何か言ってるな。チョッパー、訳してくれるか？チョッパー、traduz。俺、サーベイ。みんな、ドクター・サーベイと呼ぶ。Mas todos me chamam de Dr. Sarbai。俺、海賊嫌い。でも、お前ら助けてくれた。だから、いいものを渡しに来たって言ってるぞ。Tá, ele falou que não gosta de piratas, mas porque eles salvaram eles, ele veio trazer alguma coisa pra gente. Litigi na yatsu já nem tá. Sore ni shitemo, omae nande anna tokoro ni itan da? Ele não gosta de morcegos. Soko ni ore tachi ga tori kakatta wake ka? Livro de registros. Enciclopédia do Dr. Sabai. Quando você obtém cubos de registro com informações de pessoas e inimigos importantes que você já encontrou, eles serão adicionados à enciclopédia. Poderão ser vistos no acampamento. Cubos de registro são deixados por inimigos e podem ser encontrados com o Hakai, o hack da observação. Nós temos ele, né? O Luffy tem. Aitsu, doko ittan da? Hanasu dake hanashitara dokoka ni itta wa ne. Demo, nakanaka omoshirosou na mono o kureta wa ne. Verdade, ele deu um item bem interessante pra gente aí. Muito bom. Dokutsu de osotte kita lisu. Mirubiu ni hitaezu ni sokkuri datta na. Ah, ano toki no sora ni ukanda shima ka? Suki ni tsurete ikareta shima ne. Asoko ni wa kyuubu nante mono wa nakatta ga. Demo, Ario to Rimu no hanashi wa hontou datta mitai ne. Ah, tashika ni kyuubu to tomo ni chikara ga modotta na. Ario no yuu toori ni sureba, sugu ni torikaese sou da na, kyuubu. 逆に言えば、しばらくはあいつらの言い。Trocar para o shopper. Troquei. 逆に言えば、しばらくはあいつらの言いなりってことか。とりあえず仕方ねえだろう。Ninguém consegue entrar aqui, a gente não. Sim. Coleta de coisas? Coleta.Dá mesmo para ver o pilar luminoso daqui. Então, o que é aquela coisa? Não sei, mas tenho certeza que tem tesouros valiosos. A Nami, ela só liga para tesouro, baú. Aqui, louco. Mais um item. Tem aqueles bichos lá, ó. A gente enfrentou eles já, né? Enfrentamos eles uma vez. É, eu acho que, na verdade, vai aparecer as missões corretas para cada coisa, né? Então, pode ser que não adianta ficar andando à toa por aqui, né? Ó, professor, sabe, professor, tudo bem? E a live lá, acabou? Como é que tá? Deixa eu ver, tá em live ainda? Ah, tá em live ainda, tá ao vivo, beleza. Tô lá contigo. Tô lá contigo ainda, hein? Já fechou? Não, mas tá abrindo. Pra mim tá aberto aqui. Eu até mandei um GG aqui. Deixa eu atualizar a página, peraí. Eu atualizei a página agora. Hã? Ainda tô com fome. Ah, acabei de ver. Mandei um F5 agora aqui. Aí tu agora ficou off. Agora tá off. Agora você fica aqui com a gente. Então eu vou fechar a tela que tava na tua live. Ô, professor, o jogo tá incrível, incrível. Até mandei já. Ah, tá. É, eu não fui não. Eu fui junto. Mas mandou pra outra pessoa. Não foi pra mim não, né? Aí eu não... Se foi pra mim, eu esqueci de agradecer. Não vi então, ou foi pra outra pessoa e eu não fui, eu fiquei preso na tua.
Deixa eu trocar aqui pro Luffy. Ó, troquei pro Luffy. Eita, hoje tá bom aqui. Caramba. Entendi. Ó, vamos enfrentar esse bichinho aqui. Kagatte kiyagaru. Yoshi, ikuzo. Então tá. Aí, ó, professor, agora sim. Obrigado. Valeu, mano. Gomu Gomu no Gatling! Já foi. Esse ataque do Luffy... Impressionante, eu gosto muito desse ataque dele, cara, é incrível. A gente agora tem que voltar pra casa do Adio, né? Tá, beleza, vamos lá. Olha lá os bichinhos lá. Rapaz, esses aqui eles são terríveis, viu? Cara, o jogo tá bonito demais, professor. Ah, peraí, eu não curto... Ah, tá. Não, mas eu tô falando do jogo. Do jogo mesmo, sabe? Eu não ligo muito pra esse negócio de... É um, é outro. Eu curto o jogo, o jogo. O jogo em si, que a gente tá fazendo. Se ele tá bonito, se a jogabilidade tá boa. Essa parte que eu analiso mais, sabe? E tomar partido aí não é legal. Mas eu tô curtindo muito, porque ele tá muito legal. É assim, gráfico muito, não tem bug nenhum até o momento. Jogabilidade incrível, legendado em português PTBR, que você sabe que tem jogos que é muito difíceis encontrar em português PTBR. Né? Ó, a gente tem que voltar até aqui, na casa do Adio. A missão é essa, né? Oh, mudou-ta ka. Dou da? Uso já nakatta daro? Cube sae mitsukereba chikara wa modoru nda. どんどん見つけて力を取り戻すぞ。ははは、前向きなのは結構だが、実はそう簡単でもないんだよ。あ、どういうことだ？直接見たわけじゃねえから、憶測の話にはなるんだが、お前たちが出会ったあの巨像、強かったろ？ Mas aí, dublado esse aqui, ia tirar o charme do japonês, né? Ele tá com a fala original mesmo, o diálogo original dos narradores mesmo. Acho que ele tá com o original dos próprios personagens, falaram até na live hoje. お前たちのキューブのいくつかはそいつらが持ってる。どうしてそれがわかるの？ははは、これでも探検家の端くれだからな。行動できる範囲は俺なりに調べてるんだよ。いや、ホビンタ、めや、めやしずまどくん、エリア、クリジータのクリジータ。ま、その目で見れば納得するだろう。 準備ができたら声をかけろ。巨像のいる場所に連れてってやるぜ。皆さん、次の探検に出られる前にキャンプで準備を整えませんか？そうね。一度状況を整理した方がいいわね。そういや、腹減ったな。
サンジ、飯作ってくれ。ああ、じゃあ飯にするか。Ok, acampando. Você pode acampar nos lugares com uma fogueira. Você pode cozinhar, fazer bolas especiais, fundir acessórios, trocar trajes das festas e ver enciclopédia no acampamento. Se você selecionar festa, os PV do grupo serão recuperados e o acampamento será desfeito após a cena. Ok? Entendi. Vamos ver aqui. Adio, hitotsu kiitemo ii? O que ela perguntou? Ah, ela quer perguntar uma coisa. Nanda. Rimu te itta wa yo ne? Ano ko wa doushite anna ni kaizoku o kiratte iru no? Kono shima no doubutsu wa Rimu ni wa chikazukanai. 野生の本能ってやつで危険だと判断してんだろう。だがたった一匹だけあいつに懐いたオウムがいたそうだ。オウムがいた。そのオウム今はどうしてるの？流れ着いた海賊に殺されちまったらしい。俺がこの島にやってくる前の話さ。何それ、ひどいわね。リムは激怒した。例のキューブで能力を奪い、そいつらを島から追い返したんだ。そうだったのね。この島の浜に小さな墓がある。É, tá explicado por que ela não gosta dos piratas, né? E ela pensa que todos vão fazer mal para eles, né? E olha lá, ela tá na cova do papagaio dela lá, ó. A Lin. Rimuga. Sono omu o tomurau tame ni tsukutta mon da. Soria kaizoku girai ni naru no mo muri ne yo na. Exatamente. Agora eu também entendo porque ela odeia tanto os piratas. Ore mo yurusenai zo. Ma. Mukashi banashi sa. 今は俺がいる。流れ者の海賊ごときに勝手はさせねえよ。É, tá explicado por que ela não gosta dos piratas, né? Então tá certo. Nós recuperamos nossa força, então vamos fazer uma festa, ele tá falando. Luffy. Efeitos de festa. Dar uma festa recupera o PV, aumenta a experiência em 30% durante 10 batalhas e aumenta a chance de dano crítico em 5 vezes. Isso é bom. Verificar efeitos de festa. Bônus de festa, 10-10. Ativação dos efeitos de festa e o número de batalhas restantes durante as quais eles estarão ativos serão exibidos como ícone durante a batalha. Ok. Ok, ok. Recuperando a força perdida. Dê uma festa, objetivo. Galera, seguinte. Parte 2 do game. Como eu falei, o jogo tá muito bom. É mais um patrocínio da GHN Games, tá? Quem quiser comprar esse game com preço especial, quem tiver no YouTube, vou deixar linkado, vou deixar na descrição do vídeo para vocês. Chega lá e fala que o Nobre indicou, você vai ter preço especial. Esse jogo acaba de ser lançado. Muito recente, tá muito bonito, muito bom de jogar. Então não esqueçam de deixar aquele like, ativar o sininho, compartilha muito com a galera. Não se esquece de se inscrever no canal do Nóbrega, que é isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade, beleza? GHN aparecendo aí embaixo pra vocês, ó. Parte 2 do game. Valeu!